ganhando o Brasil no placar de Jalisco. Avança Jairzinho pela direita, entrou na intermediária. Ela tenta receber pela ponta, fechou, chutou, vai entrar no gol! Em 7 de setembro de 1922, ocorreu a primeira transmissão de rádio no Brasil durante o centenário da independência. 9 anos depois, acontecia a primeira transmissão esportiva entre as seleções de São Paulo e Paraná. Boa noite, está começando mais um Culto Circuito. E hoje eu converso com o professor Márcio Guerra, autor do livro Rádio versus TV, o jogo da narração. Seja bem-vindo ao culto, Márcio. Obrigado. Márcio, é um livro com um título e com uma temática totalmente diferente. Falar sobre narração em futebol, em rádio e televisão. Como é que surgiu essa ideia de produzir uma produção acadêmica dessa? Bom, na verdade, Eduardo e telespectadores do Culto Circuito, eu, como a maioria das pessoas da minha geração e até a atual, começamos jogando futebol de botão. E qual de nós, não, ao jogar o futebol de botão, não ia narrando, e sempre narrando no ritmo da televisão, no ritmo do rádio, aliás. E quando eu fiz a minha dissertação de mestrado, me despertava o interesse de estudo na seguinte ordem. Por que que o torcedor, hoje com a televisão oferecendo tantos recursos como tira-teima, 10, 20 câmeras em lados opostos e tudo. Aí, no caso, com o apoio da tecnologia, né? Para claro, transmitir os jogos. Com essa tecnologia toda, o torcedor ainda sente a necessidade de ouvir a narração do rádio. E por que que ele, estando no estádio, vendo o jogo, ainda leva o rádio para ouvir uma narrativa que, teoricamente, já poderia ter sido ultrapassada? Então, na minha dissertação de mestrado, eu estudei por que que ainda existia esse fascínio da narrativa do rádio. E agora, no doutorado, que é fruto do o resultado é o livro, eu procurei entender por que que a narrativa do rádio continua provocando esse fascínio, enquanto a narrativa da televisão não desperta esse fascínio total ainda. Então, eu procurei fazer a parte de uma revisão bibliográfica da história da TV e da história do rádio, como é que foram se aproximando do esporte, que sempre foi uma coisa que mexeu com paixão, com emoção, e procurei entrevistar narradores, comentaristas e torcedores para entender qual que é esse fascínio e por que desse fascínio da narrativa do rádio. Uma das conclusões que eu chego é que o rádio continua despertando a paixão do torcedor, a narrativa, porque o futebol é um espetáculo eminentemente radiofônico. Ele mexe com paixão, com emoção, com a imaginação, que são ingredientes da própria estrutura do rádio. Que a própria narração, através do rádio, estimula o imaginário do ouvinte. Quantos de nós, né, que você que está aí vendo a gente, que acompanha o jogo de futebol, sabe, quantos de nós, o narrador fala assim, a bola passou raspando. Não passou raspando, a gente sabe que às vezes o narrador do rádio exagera um pouco por conta da emoção. Mas isso a gente gosta, porque a gente que torce para o futebol, que gosta de futebol, gosta disso. Se for uma narrativa sem muita emoção, há inclusive alguns estudiosos que dizem o seguinte, que o futebol no rádio é diferente do futebol jogado na TV. Então, essa diferença entre um e outro é o que foi o meu campo de estudo. No meio da minha tese de doutorado, um aluno da Faculdade de Comunicação me disse assim, professor, e o Silvio Luiz? E aí eu descobri que o Silvio Luiz era a exceção na narrativa da TV. Ele narra o jogo pela televisão de uma forma completamente diferente dos demais. E o Silvio Luiz, recentemente, numa entrevista na TV Cultura de São Paulo, ele foi perguntado sobre por que que ele era considerado diferente. E ele falou assim, eu sou um legendador de imagem, que é o que o narrador de TV deveria ser. Que, na verdade, ele complementaria as informações. Isso. Né, para não ser, eu diria, redundante em suas falas. Exatamente. Porque ele fala o seguinte, Eduardo, que o narrador não pode brigar com a imagem. Ele tem que simplesmente dizer ao telespectador o que a imagem... complementar o que a imagem já disse. O que ela disse e também o que ela não disse, que tem que mostrar os bastidores. Exatamente, até, né? Exatamente. É isso que ele fala. Porque se ele falar o que a imagem já mostrou, ele está sendo rádio e não TV. Mas através de sua pesquisa, né, ou melhor, de suas pesquisas, né, nos seus trabalhos acadêmicos, como eu posso distinguir? Fala para a gente
narração em televisão e a narração para o rádio. Qual a grande diferença? A diferença está no ritmo, em primeiro lugar. Segundo, que o narrador de rádio, ele tem que contar o que está acontecendo e fazer com que quem esteja ouvindo veja o jogo ouvindo. Tem até uma emissora de rádio que usa esse slogan: veja o jogo ouvindo a rádio tal. Tá? Quando o Nicolau Tuma, que foi o primeiro narrador, que você fez referência à primeira narração entre o jogo entre paulistas e paranaense, quando ele foi narrar a primeira partida de futebol, era uma experiência nova. Então ele conta que ele chegou no estádio e ele falou assim: como é que eu vou passar a imagem do que eu estou vendo? Então ele fez uma analogia a uma caixa de fósforo e falou: senhores telespectadores, imaginem uma caixa de fósforo. Do seu lado direito está a seleção do Paraná, do lado esquerdo está a seleção dos paulistas. Eu estou na parte de baixo da caixa de fósforo, na parte de cima está a torcida dos paulistas embaixo. E foi descrevendo o cenário a partir de uma figuração de uma imagem de uma caixa de fósforo. Os narradores daquela época tinham um desafio maior, Eduardo, e você que está ouvindo e vendo a gente agora, talvez não saiba disso. As camisas não tinham número. Você imagina narrar um jogo de futebol com 22 jogadores sem número. E aí, os narradores de rádio, o que fizeram? Criaram expressões para identificar. Então, identificava assim: o Eduardo é o magrinho, o Márcio é o carequinha, o fulano de tal é da perna torta. Então, começaram a surgir os apelidos, as coisas... As características físicas dos jogadores. Que ajudavam o narrador a memorizar. E mais tarde, essas características que eles criaram para descrever os jogadores, que não tinha a numeração, passou a ser voltar para os próprios comunicadores. Então, o Zé Carlos Araújo virou o garotinho, o Luiz Penido virou o garotão, o Ivan Costa o xodó da galera... Isso em função da ausência do número, da numeração das camisas, né, dos jogadores. E quando o torcedor não sabia quem era essa figura que narrava para ele, também começou a criar apelidos para os narradores, para os repórteres, para os comentaristas. Márcio, como é possível a identificação? Você diz que numa determinada época do rádio e talvez da televisão também, da você televisão, aplica isso? Também. Naquela época não tinha os números. Tá? Hoje existem os números, os jogadores são cada um com seu número identificado. E às vezes até com nome. Com relação aos nomes, é exatamente isso. Como é possível identificar um narrador, chegar no estádio para narrar uma determinada partida de futebol e não conhece os jogadores? A identificação normalmente se faz, quase todo narrador esportivo, ele faz de um papel, ele desenha ali as posições e vai colocando os jogadores, porque ele tenta memorizar antes da partida começar qual é o espaço do campo que cada um vai ter. Então ele já sabe que o tal jogador joga na lateral direita, então ele vai estar sempre por ali. Então ele procura memorizar isso. É claro que isso nem sempre dá certo. E às vezes, qual é o recurso? Em vez dele chamar pelo nome, ele fala da posição: bola com lateral direito do fulano de tal. Ele usa espaços do campo, ultrapassou a linha do meio de campo, está chegando perto da grande área, né? E aí também os espaços do campo também ganharam apelidos. Então o Osmar Santos, que foi um dos maiores narradores esportivos do Brasil, que fez uma revolução na narração esportiva na década de 80, ele foi o narrador, o locutor das diretas, né? O Osmar Santos, ele, por exemplo, chamava o meio de campo de caroço do abacate. Porque, era um termo característico redondo. Do narrador. Porque é uma bola, né, dividida no meio. Então, o caroço do abacate, quando você aparte o abacate, você fica com a metade de um lado e de outro, caroço do abacate. Tem gente que chama a pequena área de zona do agrião. Então, expressões muitas que os narradores usam, tanto na televisão como no rádio, que são oriundas do linguajar popular. Expressões que são retiradas do dia a dia, o locutor está passando na rua, ouviu alguém falar e aquilo pega. Mas existe uma polêmica com relação à narrativa, à primeira transmissão de uma partida de futebol aqui no Brasil, que se encaixa no Rio de Janeiro na década de 20, e outra polêmica, uma dúvida da década de 30. Afinal de contas, essa polêmica já acabou ou ainda existe? Não, é só pelo seguinte: ela reflete uma velha rivalidade que o telespectador deve ter cansado de saber, entre cariocas e paulistas.
Né? Sempre houve uma disputa, tanto no futebol como em vários campos econômicos, culturais, de quem é melhor, São Paulo ou Rio de Janeiro. E aí, nessa criação do rádio, da transmissão esportiva, tem uma polêmica. Quem foi o primeiro a narrar? O Nicolau Tuma narrou em São Paulo e ele é chamado speaker metralhadora, porque ele falava não sei quantas mil palavras por minuto. Então, ele tinha um ritmo que hoje é conhecido por todos nós. Esse ritmo rápido, veloz, elétrico de narração foi o Nicolau Tuma. Ele foi praticamente um exemplo, né? Ele é o modelo. E criou várias gerações. Isso. Nessa mesma época, no Rio, tinha um locutor chamado Amador Santos, que fazia narração, só que num ritmo mais lento. Muito mais semelhante ao que a gente ouve na televisão. Na televisão, exatamente. Bola com fulano, tocou para fulano, agora foi para a esquerda. Então é um ritmo mais cadenciado. E o Nicolau Tuma um ritmo... Então a gente considera, nós estudiosos da área do jornalismo esportivo, que a narração do Nicolau Tuma é, na verdade, a pioneira no gênero que a gente identifica como mais comum no rádio. E o Amador Santos, de uma certa forma, criou uma escola na TV. Você acha, então, que com essa narrativa rápida, acelerada, pode se tornar muitas vezes redundante a informação? Ela é a narrativa do rádio é redundante. Ela precisa ser redundante porque ela precisa de criar essa imagem na cabeça do ouvinte. E o ouvinte gosta exatamente disso. Ele gosta dessa coisa dramática. É uma narrativa bem dramatizada mesmo do rádio. Da televisão, nem tanto. Quando eu falo com você e com os telespectadores que o Silvio Luiz é uma exceção e agora o Milton Leite é outro também, que também encontrou um ritmo mais certo, é interessantíssimo porque, assim, o Silvio Luiz, ele vira para você e fala assim, ele não descreve um lance de perigo como assim, bola com o Eduardo chutou, a bola passou. Ele fala assim, bola cruzada pelo amor dos meus filhinhos. Então, se você fechar os olhos, ouvindo o Silvio Luiz, você não vê o jogo. Porque ele narra em cima de coisas a mais do que a narrativa que a TV já mostrou, que a imagem já mostrou. Já o locutor de rádio, você tem que estar atento, porque senão você não vê o jogo. Você acaba que se torna redundante também. Exatamente. Mas existe também uma, como diria, duas formas de narrar. Presencialmente, no estádio, no campo de futebol, seja onde for, e também no que a gente chama de em tubo. Uhum. É aquilo que o narrador fica na frente de uma televisão assistindo com as imagens o jogo e faz a transmissão através do rádio. Isso não prejudica a transmissão, a questão até do imaginário, isso não perde um pouco as informações? Prejudica, e não só o rádio, mas a TV também. Nessa mesma entrevista que eu já fiz referência a você sobre o Silvio Luiz, que ele deu na TV Cultura, ele contou que ele quando ele está no estádio, e isso se refere tanto ao narrador de TV como ao narrador de rádio, porque as rádios pararam de ir nos estádios. Elas têm mandado muitos repórteres e o narrador e o comentarista ficam no estúdio da rádio, vendo a TV e narrando. Então, o que ele comenta, e que eu acho que tem propriedade, acho que empobreceu muito a narrativa, quando o narrador não está lá, ele não vê coisas paralelas que podem ajudar a narrativa. Então, o Silvio fala assim, olha, quando eu estou no estádio, está acontecendo um lance lá no ataque da Ponte Preta. Mas no gol adversário, eu vejo que o Bandeirinha tropeçou e caiu. Eu, na hora, eu posso virar e falar assim, ih, o Bandeira caiu do outro lado. O câmera, na mesma hora, vai com a câmera e mostra. Agora, se eu não estou no estádio, eu não vejo isso. Meu olhar é o olhar sempre do cinegrafista. E aí a minha narrativa... Que é um espaço limitado. Restrito. E aí a narrativa empobrece. Mas vamos dar uma pequena parada e daqui a pouco nós vamos falar um pouquinho da Escola de Narradores promovida pelo professor Márcio. Até já. Pelé para a Tussão, lá vai ele caminhando, lança outra vez a Jair, bateu, matou, se aproximou, entrou na área, correu, atirou, vai entrando, gol! Voltamos com o Culto Circuito. No programa de hoje eu converso com o professor e jornalista Márcio Guerra, que acaba de lançar o livro Rádio versus TV, o jogo da narração. Márcio, nós já falamos dos tipos de narração, tanto na televisão quanto no rádio, mas você também trabalha com a questão da criação de novos narradores. Fala dessa escola. Bem, Eduardo, na verdade, desde quando eu leciono na Faculdade de Comunicação, que eu desenvolvo junto aos alunos que têm interesse na área do jornalismo esportivo, a possibilidade de transmitir eventos
como Copa do Mundo, Olimpíada, todos os eventos esportivos que a gente tem possibilidade de transmitir, a gente transmite. E isso tem formado uma escola de profissionais saídos aqui da Faculdade de Comunicação que estão tanto no rádio como na televisão. Hoje nós temos o Leopoldo Siqueira, que está na TV Alterosa, temos o Rogério Correia, que é um dos narradores hoje de ponta do futebol brasileiro, temos o Eduardo Monsanto, temos o Guilherme Oliveira, que está na televisão, temos o Henrique Fernandes, que acabou de formar e hoje trabalha numa emissora de rádio em Belo Horizonte. Então nós temos hoje formado uma geração que já está ocupando os principais pontos de narrativa, tanto no rádio como na televisão, que foram formados aqui. É fruto dessa experiência que a gente traz de mais de 20 anos de rádio, da passagem que a gente teve na televisão, inclusive trabalhando ao seu lado, com a cobertura de vários eventos esportivos. Mas na sua obra, Rádio vs Televisão, Jogo da Narração, você coloca como casamento perfeito, futebol e rádio. É um casamento perfeito? Sim, eu acho que é absolutamente perfeito. E todo o meu estudo, Eduardo, e também de outros estudiosos da área de comunicação que estudaram especialmente o rádio, aquilo que eu falei, o futebol é um espetáculo eminentemente radiofônico. Os dois surgiram no Brasil mais ou menos na mesma época. O futebol um pouquinho antes, mas ele começou a se tornar popular coincidentemente com esse período em que o rádio surgiu. E quando o futebol ganhou o gosto popular, ele ganhou junto com a popularização do rádio. O período áureo do futebol brasileiro, que foi na década de 40 para 50, que ele se consolidou como uma paixão, foi o período em que o rádio também era o principal veículo de comunicação. Então, eles formaram um casamento muito interessante. O Blota Júnior, que foi um dos principais comunicadores da televisão, mas também teve sua origem no rádio, conta que boa parte do desenvolvimento da tecnologia do jornalismo se desenvolveu via rádio e futebol. Por exemplo, microfone sem fio foi oriundo da transmissão esportiva, de uma necessidade, a figura do comentarista, a figura do plantonista, tudo isso surgiu nesse casamento, rádio e futebol. É difícil narrar, Márcio? É difícil, principalmente quando você está narrando, por exemplo, uma derrota do seu time. Né? É bem claro também deixar que você é botafoguense doente, né? Conhecido como botafoguense doente. Mas você, para você ver uma coisa, como é que a narrativa é interessante. Eu tinha um bordão que eu usava sempre quando começava a transmissão de uma partida de futebol ou da cobertura da rádio, que eu falava, por exemplo, vamos supor que ia jogar Flamengo e Peñarol. Então eu começava e dizia, aconteça o que aconteça, hoje vai dar Mengão na cabeça. Então quando eu voltava de viagem dos jogos ao Maracanã, aí eu encontrava com os botafoguenses que torciam o nariz e falavam assim, você estava muito flamenguista ontem. E os flamenguistas falavam assim, gostei de ver ontem, você deu valor para o Mengão, não sei o quê. Então, você consegue perceber que você conseguiu exercer a sua função com a isenção que a necessidade, a obrigatoriedade ética da profissão exige, mas que às vezes é duro você ver uma transmissão. Eu tenho uma passagem na minha carreira, que foi um jogo de decisão de Campeonato do Rio. O Botafogo há muito tempo não chegava a uma final, aliás, a final de brasileiro. E chegou na final com o Flamengo. E no primeiro jogo da partida, eram duas partidas, o Botafogo perdeu de 3-0 para o Flamengo. E eu estava escalado para cobrir o vestiário do Botafogo depois do jogo. Na época, aqueles fios enormes, aquela macarronada que a gente dizia, que ficava aquele monte de fio embolado no meio de campo, meu fio não chegava até o interior do vestiário do Botafogo, parava na escadinha do corredor do Maracanã. Então eu tive que pedir a alguns jogadores do Botafogo para virem para dar entrevista. E eu me lembro do Ricardo Cruz, que era o goleiro, e ele chegou, deu a entrevista para mim, e logo em seguida eu chamei o Bebeto, esse da seleção brasileira, do Bebê e tudo. O Bebeto chegou, conversou comigo, e eu falei com eles, falei assim, terminei, porque eu não tinha mais como entrevistar ninguém, falei, olha, nós estamos encerrando a transmissão aqui do vestiário do Botafogo, porque eu estou com problemas técnicos para chegar até lá, e o importante é o vestiário da Vitória, o vestiário do Mengão. E fechei o microfone. No que eu fechei o microfone, eu comecei a chorar, igual uma criança. E os jogadores do Botafogo saindo do vestiário para me consolar. Falavam, chora não, Mineirinho, me chamava de Mineirinho, chora não, Mineirinho, nós vamos ganhar o próximo jogo. E eu falava, vocês não podiam ter perdido, não sei o quê, mas aí já com o microfone fechado. Até ali eu tive força, inclusive, para falar, vamos ao vestiário da Alegria, ao vestiário do Mengão.
Mas a partir desse momento... A partir do momento, saiu o radialista, saiu... E entrou o torcedor. Entrou o torcedor. O torcedor chorava, feito um condenado ali. Isso é, as histórias do rádio são muito grandes por causa disso. Esse, quando a gente fala desse casamento, é porque o rádio tem todos os ingredientes que mexem com a paixão de quem está do outro lado. Sua preferência, nesse caso, podemos concluir que é pelo rádio. Né? Que mesmo porque a sua trajetória profissional é muito, eu diria, mais muito maior no rádio do que na própria televisão. Eu, Eduardo, eu costumo olhar o jogo na televisão com muito cuidado, com atenção sobre as mudanças tecnológicas, sobre as narrativas e tudo. Eu sempre observo profissionalmente, até por dever de ofício, para ensinar e chamar a atenção dos alunos do que tem de novo. Mas, evidentemente, a gente percebe isso. Quando você vai num campinho de pelada e você vê a molecada jogando futebol, eles costumam, inclusive, jogar narrando. E eles narram como rádio. Essa geração mais nova é toda televisiva, é toda visual. Mas, na hora de narrar um jogo de futebol, ela narra no ritmo do rádio. Márcio, falando de Juiz de Fora, existe uma qualidade na narração de futebol aqui em Juiz de Fora? Oh, e como? Primeiro, a gente tem que lembrar do Olavo, né, que foi o pioneiro da transmissão. Olavo Bastos Freire, né? Olavo Bastos Freire, que foi o pioneiro na transmissão de uma partida de futebol na televisão. Não, e pioneiro também na primeira transmissão do Brasil. Do Brasil, exatamente. E era um jogo de futebol, né, um jogo do Tupi. A gente tem que lembrar que aqui nós tivemos grandes escolas, né, tanto na Rádio Industrial como na antiga PRB3, hoje Rádio Solar, em que a gente tinha verdadeiros nomes que entraram para a história do rádio brasileiro. O Maria Helênio, tivemos o Oceano Soares, o Gabriel Gonçalves da Silva, mais recentemente, na década de 80, o Paulo César Magela, o próprio Ivan Costa, que continua narrando, Ivan Elias, e uma série de profissionais que foram formados aqui. E uma escola de narradores extraordinária aqui. Nós temos hoje, temos o Maurício Menezes, que saiu daqui, foi para a Rádio Globo, ficou muito tempo lá e voltou, agora se aposentou e mora aqui em Juiz de Fora. Então nós temos uma tradição muito legal e um nível que não deixa a desejar ninguém. Na época em que eu trabalhava, a gente chegava nos estádios, no Mineirão, no Morumbi, no Maracanã, e éramos muito respeitados pela qualidade do rádio de Juiz de Fora. Mas falando de você um pouco, qual a melhor transmissão, qual a melhor narração que você fez de algum jogo de futebol durante toda essa sua carreira? Bom, eu acho que uma das partidas que entrou para a minha história foi um jogo Brasil e Uruguai no Maracanã, Maracanã com mais de 100 mil pessoas. O Brasil precisava de uma vitória para se classificar para a Copa do Mundo e o Romário desencantou aquele dia, fez vários gols. E eu tive a oportunidade de estar sentado ao lado de grandes nomes do rádio, de São Paulo, do Rio e do Uruguai, da Argentina. E aí eu tive a dimensão de como é importante a narrativa brasileira, como é que ela é diferente, inclusive, da narrativa de outros países. É isso aí, a gente queria caminhar. Lá fora é muito diferente, lá fora que eu digo, em outros países, a forma de se narrar um jogo, tanto pelo rádio quanto na TV, né, como demonstra a sua obra aqui, é muito diferente? Distinções bem claras? A nossa escola de rádio, ela tem muito de influência do Uruguai. O jeito do uruguaio e do argentino transmitir é bem parecido, é bem passional, é bem latino, né? Mas na Europa, por exemplo, é completamente diferente. É uma narração muito fria, tanto no inclusive para o rádio, né? Inclusive para o rádio. Tanto para o rádio como para a televisão, é de absoluta frieza. É um distanciamento muito grande, não tem a mesma emoção que a gente tem. Não há como transformar essa, modificar através da tecnologia essa forma de se narrar no Brasil? Eu acho que ela vai interferir de uma certa forma. Agora, olha que coisa curiosa, Eduardo. Recentemente foi feita uma pesquisa entre os jogadores de videogame, que hoje os videogames têm transmissão, né? Os lances são esses... Existe a locução, né? A narração. Existe narração do que está acontecendo. Então, foi feita uma pesquisa entre os internautas de qual o narrador que eles queriam ver narrando o futebol pelo game. E ganhou o Silvio Luiz. Então, é na voz do Silvio Luiz que existem esses videogames. A última versão desses PlayStation, dessas coisas que tem, a última versão foi feita pelo Silvio Luiz, que foi contratado a partir de uma escolha dos internautas. Quer dizer, você percebe como, embora seja uma geração
muito mais tecnológica, muito mais, mas a narrativa precisa de ser daquele que sabe narrar sem a redundância. Porque a TV, ali no cara, o cara está jogando. Então, ele precisa de alguém falar para ele o que, que ele está fazendo. Precisa de alguém descrever o espetáculo de uma forma diferente. O que você faria, ou melhor, o que você faz nessa escola de narradores? Você tenta modificar essa forma existente hoje, não só na Europa ou na América do Norte, como também na nossa região? Eu tento despertar nos jovens que estão hoje interessados na narrativa a paixão pelo rádio. É o primeiro desafio. O segundo desafio é encontrar, é estimulá-los a encontrar um estilo próprio. Quase todos começam a narrar copiando alguém. Hoje, aqui na Rádio Facon, nós temos um narrador que está começando agora, está nos primeiros períodos, que se chama Gustavo Fonseca. Ele é brilhante, ele terá um futuro profissional extraordinário. Mas a narrativa dele, você ouve como se estivesse ouvindo o Luiz Penido. Até o timbre de voz é parecido. Então eu falei com ele, por enquanto, copia, mas vai se soltando, vai criando seu estilo, vai criando seus bordões para você criar. E hoje o rádio tem um grande desafio, Eduardo. O rádio e a TV, a mulher. Cada vez mais nós temos a mulher interessada no jornalismo esportivo e no futebol. Nas minhas turmas de jornalismo esportivo eu tenho a maioria absoluta de mulheres. E nós temos já pesquisado, inclusive, no nosso principal fórum de discussão, que é a Intercom, por que, que a mulher já comenta futebol, faz reportagem, mas ela não narra. Já aconteceram duas tentativas, uma na Rádio Mulher, que uma vez fez uma equipe só de mulheres para transmitir, e recentemente, na década de 80, foi feita uma tentativa pelo Luciano do Vale, que colocou a filha dele para narrar um jogo, algumas partidas. Não deu certo, não teve, a audiência não aceitou. Então a gente tem um desafio para descobrir aí ainda para pesquisa. Por que que a mulher consegue agradar como comentarista, como repórter, mas ela não atingiu o status de narradora? Isso é um desafio para pesquisadores. E isso você pode muito bem transformar, inclusive, esses seus alunos e encaminhá-los para essa forma. Tô de tentando. Chegar lá e falar, uma mulher também é possível. Mas elas chegam já nas turmas para ensaiar, para treinar, para cobertura. Aí você pergunta, quem quer narrar? Raramente você tem uma mulher que tente sequer treinar. Normalmente ela se coloca como comentarista, como repórter ou plantonista. A narração, não. Mas, só para a gente encerrar, qual a principal diferença que você vê hoje, que você analisou através de suas pesquisas, entre a narrativa das décadas de 30, de 40 e o que é hoje? Eu acho que hoje o que o futebol e a narrativa no rádio está muito restrita é em função dessa narração off-tube, né? Pelo tubo. Então, por conta desse distanciamento do narrador no ambiente, houve um empobrecimento dessa narrativa. Por outro lado, a gente percebe um avanço na televisão na descoberta pelos narradores de uma linguagem específica. Então, quando eu coloco rádio versus TV, eu não estou jogando um contra o outro. Eu estou dizendo que um tem um jeito, outro tem o outro, e que eles têm que se diferenciar na narrativa, porque senão eles vão ser só a rádio. Cada um com as suas características. Exatamente. Márcio, queria agradecer muito a sua participação no programa. Parabéns e sucesso por Rádio versus TV, o jogo da narração. Eu que agradeço a participação. Obrigado. O Curto Circuito fica por aqui, mas continua na internet. Você pode assistir aos programas já exibidos no canal do YouTube, além de sugerir pautas na nossa página do Facebook e Twitter. Tenham todos uma boa noite e até a semana que vem. Tchau. A produção cobrou para Riverino, inventou a boca na meta, pula a peneca, meteu o gol!